Ah, pois são? Vão. É Nino Jorman. Ah, tem Nino Jorman? O Ian? É da Corina. Corjão. Estás que não me tive para dando na prepa, ok? Eu deixei de ser Corjão, se me tira, talvez se a gente se pode ter para dando. Ah, pois são? Bravo. Nesse pão? Cadê a Nesse Renan? pimarap? Nesse não, olha. Sai-lhoso, não olha. Ok. Deixa eu que não me apostro. Não sei se me dá que sonha disso, que podemos ver porque todo mundo é de cor. Ah, paixão. Vê se ele é certo. Não sei se ele dá, é? Ali mesmo? Pronto. Trinta a ter herno, pode ser estúpido, tem que afastar-se a duas, mano. Bam! Frore. A compor no mir. Vou lá, tem que nem de mir. Cheque-te lá, mas leve.